Eu tô aqui no móvel. Quando eu preciso de ajuda. Tô ouvindo! Olha o fuse. Oh, isto é um spot então. Scout! Temos de ir embora, Fuse! Temos de ir embora! Ela é o fundo! Ela é o fundo! Ela é o fundo! Ah, mas o fundo tá aqui! Tá aqui o Fuse! Chamou! Abre as portas! Ai! Mano, obrigado por me deixarem ouvir. Fechamos lá dentro! Anda! Espera! Tomar um banho. Ele tava a soro. Foda-se, ele passou-me aqui a correr. Viste vindo para o banho, eu avisei. Estava a entrar lá. Eu avisei-te para vir para o banho, porquê que não vieste? Eu estava aqui agachado, ele passa a correr. Mas estão a entrar. Oh, estão ligados. Interesting. De onde é que ele veio? Ah, ele veio daqui de cima! Eu caí daqui! Tá lá outro lar! Tá lá outro! Não pode! Não, eu disse para ficares no banho. O que é que vocês estão a fazer, caralho? Eles estão lá! Não pode! Ele até canta! O gajo olha para o teammate e olha tipo para a esquerda do nada. Duvido. Fica lá na porta. Tens de vir mais vezes para a casa de banho. É isso mesmo, Bruce. Como é que isto se chama? Tá a energia, puto. Olha eu, Zui. Ativa a tua cena. Tá a trollar. Ativa a tua cena. Isso. Isso! Continua a dar. Tens a cena atrás, sim, cuidado que ainda vais a voar. Isso, vai atrás. Muda para o escudo. Carrega a arma. Carrega a arma. Não quero. Agora não, pera. Agacha-te! Ativa. Isso! Foge! Isso, anda russo! Oh shit! Flawless victory! Não tem de quê? Esta ronda toda devia ser gravada. Já tá, puto!